Ele faz esse ano 25 anos de carreira, muitos deles dedicados ao teatro musical. Já atuou em diversas produções, mas não foi em cima do palco não. Ele não é ator nem cantor, mas seu impecável trabalho faz toda a diferença no espetáculo. O nosso convidado de hoje é o visagista Anderson Bueno. Anderson, seja bem-vindo ao nosso playlist musical. É um prazer, adorei essa apresentação. Tem, parece que sou eu. Imagina, claro que parece. Anderson, antes da gente começar com as canções, que é o nosso foco aqui no playlist musical, eu queria de cara te tirar uma dúvida com você. Qual que é a diferença entre maquiagem e visagismo? Na verdade, o visagismo, ele é um MBA do maquiador, né? MBA, né? Porque você não é, visagismo não é uma profissão, ele é um agregado na tua profissão. Então o maquiador pode ser visagista, o cabeleireiro pode ser visagista, um produtor de figurino pode ser visagista. Ele vai estudar a harmonização dessa imagem, seja para criar uma personagem ou seja mesmo para criar o estilo de um profissional, de um executivo, né? Então você usa o visagismo para agregar esse valor, para ter mais conhecimento de como as cores vão interferir na sua credibilidade. No meu caso, como maquiador, como criador de personagens, se eu vou criar um vilão, quais vão ser as características desse vilão? Se é um personagem filantrópico, todo caridoso, quais são as características? O que é que eu ressalto no rosto desse personagem para trazer mais emoção, para trazer mais afetividade ou para trazer mais egoísmo, né? Então o visagismo te dá esse patamar a mais, não que seja uma profissão. Tanto que eu raramente assino como visagismo o trabalho, eu assino como design de maquiagem ou como make-up designer em inglês, ou criador de personagens. Alguns produtores colocam como visagista. Não me incomoda, mas o visagismo é isso, é uma matéria a mais na sua especialização. Vamos começar com a nossa primeira música aí, que você trouxe pra gente, para conversar um pouquinho aí. Eu fiquei super tenso, e agora, puxa, fiz tantos musicais, mas nunca vi uma música tão especial. Mas eu queria destacar o Tudo é Jazz, do Vitor Vitória, que o Vitor Vitória é o meu divisor de águas, né? Eu já havia feito um espetáculo assinando a maquiagem, que era o Árvores Nuas, e aí através de da Yara Leite e da Adriana Amorim, me levaram como maquiador para executar a maquiagem, porque quem assinava o visagismo, né, era o Fábio Namatani, e ali se abriu um mundo novo para mim, foi assim incrível. E o Tudo é Jazz, ele fala de emoção, de amor, de liberdade. É uma música pra mim, eu falo, dá até um arrepio assim. Então vamos colocar ela pra tocar aí, Anderson, você coloca pra gente? Vamos lá. Don't know whether it's morning or night, only know it's sounding right. So come on in and play me the jazz hot, baby, cause I love my Olha, só queria que você falasse um pouquinho pra gente agora dos trabalhos sociais que você tem. Você tem alguma coisa envolvendo maquiagem com pessoas em quimioterapia, se não me engano? Exato. Esse é um trabalho que eu estava no Vitor Vitória, inclusive, quando eu comecei, porque eu fui comprar material de maquiagem para o espetáculo e fui convidado pela Paiô a ministrar oficinas de automaquiagem. Logo que eu comecei, a dona Paulina, que era coordenadora de cursos lá, falou: olha, a gente está com um projeto. Fomos convidados pelo Pérola Byton para fazer uma ação no Dia da Mulher, no hospital. Você topa? Eu falei, topo, não tem problema. Só que eu não esperava, na hora, não sei porque, não me passou pela cabeça o que seria, quem seriam essas pessoas. Então tinham pessoas que estavam saudáveis, acompanhantes das mulheres em tratamento, e aquelas que estavam em processo pesado de tratamento, já sem cabelo, né, com
autoestima lá embaixo, enfim, problemas na pele e tal. Foi muito interessante, mas foi ao mesmo tempo dramático, porque é sofrível, né? Você está falando de beleza, você está falando de autoestima, e a pessoa ali é como laçar aquela pessoa e tentar trazê-la para o real, né? E, enfim, fizemos duas ações. E eu fiquei bem mal, assim, triste, né? Entrei no camarim e comecei a conversar com a Drica Moraes. Olha que ironia louca do destino, né? A Drica, eu conversando com ela, contando a ação que eu estava fazendo, e falei, ah, acho que não vou fazer mais, porque é muito pesado, saio de lá triste, não é, eu trabalho com beleza, né? Eu gosto de coisas alegres e tal. Ela virou para mim e falou assim, Anderson, você sabia que o maquiador é um enviado direto de Deus? Eu falei, ah, é por quê? Ela falou, porque ele veio para aprimorar a sua maior criação. Nossa, quando ela falou isso, a mente foi assim, vum. Eu falei, cara, realmente, eu estou vendo tudo errado no meu trabalho. Eu tenho um poder muito maior. Ah, quando ela me ligava, Anderson, pode ir, vou, e aí não neguei mais. E aí começou a pipocar, aí o projeto fez um sucesso, as oficinas. Aquilo que era uma ação de Semana da Mulher virou um mês, depois passou a ter toda semana, e, enfim, pegou e virou um projeto social. E depois que eu saí da Paiô, eu quis continuar fazendo a ação, e virou o que virou, graças a Deus. É, hoje eu faço por mim mesmo, não tenho nenhuma marca que me apoie, e é bacana, porque é bem isso, a maquiagem ela é muito mais do que uma simples pintura no rosto. Tanto que eu não uso a expressão de que maquiagem transforma. Ela tem esse poder no cinema, no teatro, na televisão, né? Mas na nossa vida, a grande função dela é valorizar aquilo que você tem de melhor, né? E eu busco levar isso para as pessoas. Bonito, bonito isso, projeto maravilhoso, parabéns. Obrigado. Bem bacana. É, vamos falar um pouquinho agora da segunda música que você trouxe para a gente? Vamos. Bom, eu logo depois do Vitor Vitória, eu fiz o Gospel, né, com o Miguel, foi meu primeiro trabalho com o Miguel, Falabella. Mas logo em seguida eu fiz um que eu acho que é o musical dos musicais, na minha opinião, tanto cenograficamente, figurino, músicas, as caracterizações. Eu não assino a maquiagem, mas eu fui também o executor da maquiagem para o espetáculo, que é o Fantasma da Ópera. Foi minha primeira experiência com esse universo Broadway, né? Porque apesar do Vitor Vitória também ter essa característica, mas era mais que... É, mas o Vitor Vitória ele tinha a criação própria daqui, né? Então não era a concepção do cenário. O que eu quero dizer é que com a Time for Fun, que na época era assim, né? Não era Time for Fun, é o padrão Broadway, né? De virem os mesmos figurinos, você tem que seguir a maquiagem exatamente como é feita. Então você recebe uma bíblia com tudo esquematizado, de cor, de função. E aparentemente você não tem que criar muito, mas com certeza dá um trabalho imenso. Um trabalho maior, do que você seguir a risca, que aí você quer dar uma adaptada, né? Pra, como pra criar dentro, né? Mas não, tem que seguir ali. E que é muito legal, é um exercício de humildade até. Tipo, você respeitar aquilo que o outro está fazendo, né? Isso é muito legal. Então, óbvio, vou destacar a música mais famosa do Fantasma que vocês vão ouvir, né? Você está agora com um canal aí, o Papo de Camarim. É. Conta um pouquinho dele pra gente. Na verdade ele não virou canal, ele tá a novela Papo de Camarim, porque ela não sai de jeito nenhum. Na verdade o Papo de Camarim, eu tenho lá dois pilotos, que são em versões diferentes, no www.papodecamarim.com.br, que a ideia é fazer entrevistas enquanto eu maquio, que é o que eu faço de melhor, né, acho. E eu tenho a versão Transformação, onde uma participante, que é a Laura Ventura, se não me engano, e que é uma cozinheira, e aí, porque eu tinha acabado de sair do Sob Medida, que foi um programa que tínhamos na RedeTV, e aí vamos fazer, dando a continuidade, fizemos esse piloto.
E aí eu fiz uma outra versão maquiando um artista, que aí peguei a Nani People, que é minha grande amiga, né? E foi a primeira vez que ela surgiu sem maquiagem nenhuma num veículo, né? E foi muito legal também. E aí eu tô nessa, tipo, vamos dar continuidade ou não. Eu tenho feito algumas... eu criei o Confissões de Camarim, que eu vou dando dicas, né? Pelo Instagram ou pelo próprio canal no YouTube. Vou falando sobre mercado de trabalho. Mas as entrevistas em si, elas estão congeladas. Eu quero ainda voltar com eles. Anderson, vamos para a terceira música? Vamos para a terceira música. Bom, eu pensei... Vem tanta coisa na nossa cabeça, né? De coisas que a gente quer fazer. Mas eu queria... Sei lá, se homenagear ou não. Mas para mim, um espetáculo que foi muito importante e que é uma assinatura, porque apesar de ser da Broadway, a gente teve criação própria, é o Hairspray. E a música final do Hairspray, para mim, ela é tão apoteótica, né? E significativa. E Hairspray foi uma indicação, não foi minha primeira, mas foi minha indicação ao Prêmio Avon de Maquiagem. E foi muito mágico, porque era um trabalho que não era para ter acontecido, eu ia só dar um suporte. Acabou virando uma assinatura ao lado de amigos queridos e que foi minha reaproximação com o Miguel, porque até então eu já tinha feito gospel. Foi muito legal. Então o Hairspray para mim é muito especial. E ter conhecido o Edson Celulari, que é um querido, um profissional mágico. Muito bom, muito bom. Coloca ela aí para tocar pra gente então. Esqueça o seu que tem que dar o play. Sempre pede que vocês dediquem uma última canção aí, especial para o público que está assistindo a gente. E qual que você escolhe para esse momento? Eu acho que eu, já pensando, já vim preparado para isso, eu acho que a mais especial de todas, não só porque eu ganhei o prêmio de melhor maquiagem, foi acho que o espetáculo mais... Também eu brigo muito, né, pelos prêmios de maquiagem, sou meio sindicalista nessa hora para minha categoria. Mas Uma Luz Cor de Luar, que inclusive foi o destaque em imprensa digital 2016, com Anderson. É verdade. Trabalho em Luz Cor de Luar. Porque o espetáculo, ele é muito mágico, não só pela sua função social, né, que são as crianças lá de Campos de Jordão, da Fundação Lia Maria Guiar, mas é uma produção que veio, a gente montou ela 3 vezes, em 3 diferentes momentos, e fala de amor, de você em frente, e a música final do espetáculo, ela casa muito com a do Hairspray também, porque fala disso, da gente acreditar nos nossos sonhos e de focar em frente, não desistir nunca. Então, Uma Luz Cor de Luar é um espetáculo muito especial, eu acredito que quem assistiu vai curtir a canção, e quem não assistiu, fica aí com gostinho, porque é mágico. Coloca aí, pra quem não assistiu, assistir, e quem já foi, vê de novo. Anderson, a gente queria agradecer muito a sua presença no Playlist Musical. Ah, adorei, que bom. Foi obrigado a vocês pelo convite, adorei. Que bom que venham mais, que façam mais, porque é bom o entretenimento e saber conhecer um pouco as pessoas que estão por trás também desse espetáculo. E tem muita gente por trás, né? Tem muita gente. Foi super gostoso participar com você. Adorei. Aí agora, para finalizar, queria pedir que você
despedisse aí do nosso público e que falasse um pouquinho também para finalizar do curso de automaquiagem que você faz aqui na Ludovico, onde a gente está hoje. Pois é, aqui é a Ludovico, é uma loja aqui na Liberdade que é um paraíso para os atores, para os maquiadores, para os consumidores finais, porque ela tem de tudo. Então o que a gente precisa de material a gente encontra aqui. E tem. E eu tenho essa liberdade, mas eu acredito que todos os maquiadores que não encontram produto têm a liberdade de sugerir a loja e eles providenciam. É muito bacana. E está aqui na Liberdade, um lugar super fácil de se chegar, em frente ao metrô Liberdade. Eu adoro. E aqui eu fiz essa parceria com eles para a oficina de automaquiagem, que é bem o oposto do que eu faço no teatro. Né? Apesar de ter os elencos também passarem por uma oficina de automaquiagem, mas sem caracterização. Então aqui é pra gente valorizar a beleza que a natureza levou 9 meses criando só pra você. Muito bom. Então mais uma vez, Anderson, super obrigado. Eu que agradeço. A gente se encontra aí muitos trabalhos pela frente. Muito. E nesse ano, Bibi Ferreira. Isso aí. Grande abraço, obrigado. Obrigado. Viu? Beijo. Gente, fica ligado, porque semana que vem tem mais um playlist musical, sempre às quartas-feiras, ao meio-dia. Um abraço!